amigos, Carlos Alberto Afonso, Casa da Bossa Nova, Toca do Vinícius, Ipanema, Rio e agora Colo da Serra, convidando o amigo, a amiga, enfim, para que acessem www.criativos.blog.br e às segundas-feiras estaremos lá na revista, sempre batendo um papinho. Conto com vocês, espero por vocês e até lá. Um prazer grande. Thank you.